Encarou a marcação, fez o drible, tocou na entrada da área. Ficou no chão lá Neilton, não houve nada e olha só que boa chance tem de contragolpe agora o Santa Cruz. Vem com o Lelê, pelo meio, rolou pro Luizinho, dominou o Luizinho, tocou muito à frente, chegou no grafite, Lelê! Gol do Santa Cruz! Lelê, camisa número 11! Aos 5 minutos do segundo tempo, no contra-ataque, olha só, no momento do passe, grafite impedido de tentar a jogada aérea, vem levantamento, tira de cabeça o Dani Moraes, briga ali o grafite, ganhou do Carleto, Daniel Costa, tocou na frente, posição legal do Luizinho, vai ficar cara a cara com o Elton Leite, tocou para o grafite, gol! Camisa 23, e na metade do segundo tempo, o Santa Cruz se aproxima da vitória, faz 2-0, vamos ver, o momento do passe, posição legal, bolão do Daniel Costa, Luizinho, não foi fominha, tocou pro grafite, do grafite pro gol, 2 pro Santa Cruz, 0 pro Botafogo. Bruno Moraes está pedindo a bola lá na área. Bola chega no João Paulo. Deixa para o Alan Vieira. Enganou a marcação do Luiz Ricardo. Alan cruzou, veio o toque! Gol! Do Santa Cruz! Bruno Moraes, 22! E toda a comemoração dos jogadores do Santinha, da torcida Cobra Coral. O Santa Cruz faz 3-0 no Botafogo aqui no Nilton Santos. Bruno Moraes.